viagem luminosa. Como é que é? Eu não entendi. Uma viagem luminosa. Por quê? É nóis, senhor. É passar o 7, mano. Acabou com esse maluco. Não, nunca para não, senhor. Só dá um tempinho. O bagulho é doido, senhor, tá ligado? Mas não deixa eu deslizar. Uma viagem luminosa. Por quê?